Eu tô vendo. Vendo o quê? Você quer mesmo saber, é? Sim. Putaria! O Fernando é um animal. Ele não entende que a Clara tá frágil. Onde está a Clara agora? Não tenho a mínima. Nós brigamos e eu pedi um tempo. Temos que mexer muito mais nesse seu mundo. Ou prefere ficar se escondendo? É mais confortável. O que é mais confortável? Se enganar?